Ok, pessoal, então é o seguinte, antes até de a gente continuar, eu vou colocar aqui um toolbar aqui, ó, pra gente fazer um rodapé aqui, tá? Eu vou colocar um toolbar aqui, ó, vou botar aqui um alinhamento bottom aqui embaixo, aumentar um pouquinho ele aqui, em que aqui eu vou botar uma imagem, certo? Essa imagem antes eu vou adicionar aqui, ó, vou pegar aqui, ó, eu vou vir aqui em ADD, eu vou pegar uma imagem aqui, eu tenho aqui várias imagens aqui, deixa eu ver aqui, tem Neri, se não me engano é essa aqui, Neri 5. Eu tenho uma imagem aqui, ó, veja o que foi que ele fez, ó, ele adicionou aqui, tá vendo aqui, ó, Neri 5. Deixa eu fazer diferente, deixa eu pensar aqui como é que eu vou fazer, eu vou remover essa imagem, tá? Veja que tu não pode remover a pasta, tá? Mas a imagem você pode, aqui, ó. Remove from project. Então, vamos remover. Aí ele sumiu a pasta inteira. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa imagem aqui. Tá aqui. Vou procurar pelo Neri 5 aqui. Tá aqui ela. 24K. Deixa eu dar um control. Vamos copiar ela aqui. E vamos colocar ela dentro do nosso projeto. Ó, vejo que eu já vou colocar ela aqui dentro do nosso projeto, tá? Neri 5. Tá aqui. Eu vou abrir essa imagem aqui. Eu quero botar ela aqui no rodapé também. Às vezes o pessoal quer trabalhar com imagem e não sabe como, então já vou mostrar isso aqui também para vocês. Bom, vejo que eu acho que ela tá meio grande. Deixa eu botar aqui 50% do tamanho. Certo? Beleza. Pode ser até menor ainda. Tá aqui... 50% aqui. Agora tá bem pequenininha, né? Deixa eu ver que tamanho que ela ficou. 9K. Beleza, 9K. Então, agora aqui no Delphi, ela tá na pastinha, claro, mas ela ainda não pertence a ela, tá? Vamos dar aqui um... pegar aqui o Neri 5 aqui. Vejo que... agora sim, ele tá aqui. Agora sim, quando a gente fizer o deploy desse cara aqui, a imagem já, aqui ó, veja que ela já tá junto, ó, tá vendo aqui? Então se nós pegarmos aqui, ó, por exemplo, quero fazer lá na plataforma Android, certo? O Neri já tá lá, ó, já vai para dentro de assets interno. Vou pegar aqui pro iOS, certo? Onde é que tá aqui? Vamos ver se a gente acha aqui, ó, Neri, já vai para dentro do startup. Então, essa é a forma mais simples e prática de você incorporar, então, os arquivos para o teu projeto, certo? Então, feito isso, agora vamos colocar aqui uma imagem. Vamos pegar um T-Image mesmo aqui. Vamos alinhar ela, por exemplo, à minha direita. Right, right. Está aqui. Vou dar um menor pouquinho se tu quiser. Certo? E aqui a gente tem uma propriedade aqui chamada... multi-res bitmap, onde você então seleciona uma determinada imagem. Então a imagem é a do próprio projeto mesmo que nós estamos. Vamos lá em documentos, embarcadeiro, estúdio, projetos, curso 2, vários, esse cara aqui. Então já é aonde eu me encontro, né? No caso aqui, tá? Então vamos, ok, e aqui vamos só colocar aqui o meu site, então aqui agora um label aqui, certo, um label aqui, vamos botar já o texto aqui, www.informatic.com.br, beleza, vamos alinhar ele então, isso aqui é uma coisa que você pode fazer sempre, tá, ó. Client, ou seja, ocupar todo o espaço, ok, daí claro, daí aqui a gente tem que fazer mais, vamos ajustar aqui em style aqui, pegue aqui o tool label, certo? E para finalizar aqui em test settings aqui, vai em alinhamento bot centralizado. Então, aí você nunca vai ter problema nenhum aqui com relação a qualquer outro que você pegar aqui, o iPhone, certo? Olha lá, já se adequou, né? Tranquilamente, tá certo? Vamos pegar aqui o Android, certo? Já se adequou lá ao Android.
Android. Então fica uma coisa bem legal mesmo, tá certo? Show de bola. A gente pode até pegar e diminuir um pouquinho esse cara aqui, para não ficar aquele espaçozinho ali. Beleza, então pessoal, show de bola. Quis mostrar aqui a questão do rodapé aqui, imagem, só para... Eu até ia fazer offline, mas daí o aluno já aconteceu... Ah, professor, na aula passada tinha uma coisa, fui assistir outra aula, já tinha uma coisa a mais. Então, para não ter problema nenhum, já fica aqui mostrado como fazer isso aqui, tá bem? Um abraço e tchau.